Salve, salve, galera! Se liga, ó, a aula já vai começar. Já baixou o material? Clica no link aqui, ó, que é gratuito. Claro, não se esquece de se inscrever no canal e ative o sininho de notificações para você ter acesso a esse material importantíssimo. Psicotécnico, RLM, aqui nós vamos trabalhar as associações lógicas dentro do que precisamos. Presta atenção, o que eu posso te dar de uma dica preciosa é ler toda a questão primeiro, depois volta organizando e vamos trabalhar. As amigas Ana Bia e Carol têm idades diferentes. Uma delas é médica, outra é enfermeira e a outra é professora. Cada uma delas tem um animal de estimação diferente: um gato, um cachorro e peixe de aquário. Sabe-se que a mais nova é professora. Ana adora seu cachorro. A enfermeira é dona do gato. Carol não é médica. Bia é a mais velha. A médica não é a mais velha. É correto concluir que. Então vamos colocar aqui, ó. Vamos escrever aqui. Mais velha. Mais nova. E aqui a do meio, né? Eu sempre boto a do meio, entre aspas, que é o tal do, do filho do meio, não é isso? Aí diz que a mais nova é professora, então é professora. Muito bem. Ana adora seu cachorro ou seja o cachorro é da Ana. Isso eu já sei. O dog é da Ana. A enfermeira é a dona do gato. Muito bem. Carol não é médica. Carol não é médica. Bia é a mais velha. Opa, aqui aparece Bia. Bia é a mais velha. Se liga lá. A médica não é a mais velha. Pronto, aqui ó, essa última informação melhorou. Se a médica não é a mais velha, a mais nova também ela não é, porque a mais nova é a professora. Então aqui é a médica. E por certo, aqui é a enfermeira. Aqui eu já resolvi minha vida. A enfermeira é a dona do gato. A enfermeira é a Bia. Bia é a mais velha. Que é a enfermeira. Então, aqui está o gato. Ana é dona. É, Ana adora seu cachorro. Só que olha aqui, não vou por Ana ainda, eu vou por Carol. Carol não é médica. Se Carol não é médica. Também não é enfermeira porque a enfermeira é Bia. Então aqui é Carol e aí aqui é Ana e Ana é a dona do cachorro e Carol é dona do peixe. Pronto. Olha que organização bonita. Olha para mim. Uma grande dica que esse professor pode te dar. Uma grande dica. Não pensa que tu vai começar a resolver a questão da primeira informação. Tu tem ali uma, duas, três, quatro, cinco, seis informações. Por isso que eu disse ler toda a questão primeiro, organiza e depois volta resolvendo. Eu li tudo primeiro. Aí a primeira informação até consegui. A Ana é a mais, a profe, a mais nova é a professora. Coloquei a professora mais nova, ok. Depois eu fui lá na BIA, na penúltima informação. BIA é a mais velha? BIA apareceu lá. A médica não é a mais velha? Opa, já me resolveu. Porque como a médica não é a mais velha... A professora é a mais nova, a médica é a do meio. E a enfermeira virou a mais velha. Muito bem. Aí a enfermeira é dona do gato. Porra, então Bia já é dona do gato. Aí depois Carol não é médica. Então Carol não é a do meio. Carol é a mais nova, é a professora. E Ana sobrou como sendo a médica. Ana adora o seu cachorro. A médica é a dona do cachorro. E Carol é a dona do peixe. Olha aqui na tela. Tudo organizadinho. Olha que belezinha. Eu organizo dessa forma, tá? Professor, olha para mim. Eu poderia fazer em tabela? Poderia. Mas como são quatro informações, do tipo... Não, professor, são só três. Há é três meninas, três profissões e três bichos. É. E três idades. São quatro informações. Por tabela, fica uma tabela muito esquisita. Fica uma tabela de várias pernas. Não gosto. Prefiro escrever. Observe que à medida que eu fui escrevendo, eu fui eliminando as... Que na verdade não é nem eliminando, eu fui deduzindo as informações. Eu deduzir que a enfermeira é a mais velha. Deduzi que a professora é a mais nova e a médica não é a mais velha. Então a médica é do meio e a enfermeira é a mais velha. Como a mais velha já era a Bia, eu já sabia, então, Bia e a... Não, aí Bia. E como a enfermeira é a dona do gato, então Bia é a dona do gato. que Bia é a enfermeira. Fui trabalhando as informações. Prefiro trabalhar dessa forma. Eu prefiro trabalhar dessa forma para aquilo que nós temos que resolver. Tá certo? E aí, do que... Está pronto e organizado, as alternativas ficam fáceis, olha lá. Ali as mesmas informações, mas tu já tem elas aqui, ó. Vamos lá, é correto concluir que... Ana é a enfermeira? Não, Ana é a médica. Bia é a dona do peixe? Não, Bia é a dona do gato. Carol é a mais velha? Não, Carol é a mais nova. Ana é a mais nova? Não, Ana é a do meio. Bia é a dona do gato. Opa, letra E. Bia é a dona do gato, olha aqui, ó. Bia é a dona do gato. Letra E, Bia é a dona do gato. Letra E, Bia é a dona do gato. Bem adquirido, né, professor? Bem suave na nave. Muito bom. Olha a próxima. Três amigos, Gael, Miguel e Gabriel, moram em três bairros diferentes de Manaus. Um mora no centro, o outro em Flores e o outro em Aleixo. Considere as seguintes informações. Gael é casado com a irmã de Gabriel e é mais velho do que quem mora em Aleixo. Quem mora em Flores é filho único... E é mais novo, e é o mais novo dos três amigos. É correto concluir. Olha essa aqui. Essa aqui é um pouco mais capciosa. Vem comigo que essa aqui eu vou fazer no quadro. Tá certo? Eu tenho os nomes, os bairros e as idades, né? E as idades. Pelo que ele falou ali, é Gabriel é casado. Gael é casado com a irmã de Gabriel. E é mais velho do que quem mora em Aleixo. Então. Eu vou colocar aqui dentro das idades, então, o mais velho, de novo, né? O do meio e o mais novo. Se liga nas informações. E eu só tenho duas informações. Então elas são bem capciosas. Gael é casado com a irmã de Gabriel. Então Gabriel não é filho único. Gabriel não é filho único. Ele tem uma irmã. Não é isso? Três amigos, Gael, Miguel e Gabriel, moram em três bairros diferentes. Considere. Gael é casado com a irmã de Gabriel. Gabriel. Então tem irmã, não é o filho único, E Gael é mais velho do que quem mora em Aleixo. Então Gael não está aqui embaixo. Gael não é o mais novo. Gael não é o mais novo. Mas não me adiantou nada. Quem mora em Flores é filho único e é o mais novo dos três. Então quem mora em Flores é filho único. Opa, resolveu. Parece que não, mas resolveu. No bairro de Flores, ele é o mais novo dos três e é filho único. E é filho único. Não é Gabriel? Gabriel tem uma irmã. Professor, mas pode ser Gael então. Não pode. Porque Gael é mais velho, para atenção. Gael, na primeira informação. Pode botar na tela, não precisa botar em mim, bota na tela. Gael é casado com a irmã de Gabriel e é mais velho do que quem mora em Aleixo. Então Gael é mais velho do que alguém Agora volta para mim. Volta para mim aqui. Gael é mais velho do que alguém. Gael é mais velho do que alguém. Então não tem como Gael ser o mais novo. Ele é mais velho do que quem mora em Aleixo. Se ligou, né? E Gabriel também não é o filho único. Gabriel tem uma irmã. Gael é casado com a irmã de Gabriel. Então, quem mora em flores é filho único e é o mais novo. Se não é o Gael e se não é o Gabriel, por dedução, só pode ser o Miguel. Só pode ser o Miguel. Miguel mora em Flores e é o mais novo. Deixa eu até botar Flores aqui mais para o lado, para ficar um espaço melhor. Mora em Flores. Aí, presta atenção, essa última informação já está resolvida. Quem mora em Flores é filho único e é o mais novo. Agora eu vou voltar em Gael e Gabriel. Gael é casado com a irmã de Gabriel e é mais velho do que quem mora em Aleixo. Eu não coloquei Aleixo ainda aqui. Eu tenho dois bairros ainda para colocar. Um centro e Aleixo. Gael é mais velho do que quem mora em Aleixo. Se eu colocar Aleixo aqui no mais velho, vou ter um problema. Porque Gael tinha que ir para cima, onde não tem mais para cima. Gael é mais velho do que quem mora em Aleixo. Se Aleixo for o bairro do mais velho, eu vou ter um problema. Porque Gael ia ter que estar para cima disso, e não tem como. Gael é casado com a irmã de Gabriel e é mais velho do que quem mora em Aleixo. Então, Gael é mais velho do que alguém. Gael está aqui, mais velho do que Miguel. Gael está aqui, mais velho do que Miguel e Gabriel. Só que se Gael estiver aqui, aqui é Flores, não é Aleixo. Então, Gael precisa estar aqui para Aleixo estar aqui. E aí, Gael é mais velho do que quem mora em Aleixo. Gael não mora em Aleixo. Não mora. E ele é mais velho do que alguém que mora em Aleixo. Ele poderia estar aqui, Gael? Poderia. Só que aí Aleixo tinha que estar aqui. Não tinha como Aleixo estar em cima. Gael não mora em Aleixo. Ele é mais velho do que quem mora em Aleixo. E aí assim, eu sei que Gael não mora em Aleixo, mas aí poderia ser Gael aqui e Aleixo lá em cima? Não, não poderia. Por quê? Porque Gael é mais velho do que quem mora em Aleixo. Se eu coloco Gael aqui e Aleixo aqui, eu tenho um baita problema. Porque aí Gael estaria sendo mais novo do que quem mora em Aleixo. Capciosa, capciosa, capciosa. Porque assim, as informações tão, só tem duas e juntas de uma forma que eu tenho que quebrar em vários pedaços. Agora também, depois que eu fiz isso aqui aí ficou fácil. Por uma dedução óbvia, aqui é Gabriel e aqui é o centro. Pronto. Está resolvido. Agora, é alternativas. É correto concluir que Gael mora em Flores. Não. Quem mora no centro é mais novo. Não, quem mora no centro é mais velho. Gabriel mora em Aleixo. Gabriel mora em Aleixo. Letra C. Gabriel mora em Aleixo. Tá lá. De olho na tela. Gabriel mora em Aleixo. Professor, olha as outras duas alternativas aí que eu tô em dúvida. Tá bom. Volta pra mim vamos olhar. Quem mora no centro é mais novo. Não, quem mora no centro é mais velho. Nem bate cabeça, quem mora no centro é mais velho dos três. Não tem que bater cabeça. E a letra E, o mais velho não mora no centro. Opa, o mais velho mora no centro. Aqui tem uma pegadinha, que não é uma pegadinha, na verdade, é uma falta de atenção. Tu lê a letra E sem o um não, o mais velho mora no centro. Aí tu diz, ah, é a letra E. Só que tá dizendo o mais velho não mora no centro. Tá errado, ele mora no centro. Se ligou? Se ligou, né? Prestou bem atenção, né? Então, se letra C, resposta correta. Gabriel mora em Aleixo. Fazendo também dessa forma, a linha A, eu prefiro, aí é gosto do professor para o que você precisa fazer. Vem comigo. Sabe? Te garanto que vai dar certo. Próxima: Os amigos Abel, Breno e Caio são casados e suas esposas chamam-se Manuela, Nina e Paula. Sabe-se que duas dessas três moças são irmãs. Paula não é a esposa de Abel. Breno é casado com a irmã de Paula. O casamento de Manuela ocorreu depois do casamento de Abel. É correto concluir. Olha que legal. Abel e a esposa dele, Breno e a esposa dele, Caio e a esposa dele. Olha que legal. Paula não é a esposa de Abel. Então, a esposa de Abel não é Paula. E o casamento de Manuela ocorreu depois do casamento de Abel. Então também Manuela não é a esposa de Abel. Paula já não é a esposa de Abel. E o casamento de Manuela ocorreu depois do casamento de Abel. Então Manuela não é casada com Abel também. Então se Abel não é casado com Paula e nem com Manuela, Abel é casado com Nina. Muito bem. Resolvido. Breno é casado com a irmã de Paula. Breno é casado com a irmã de Paula. Então ele não é casado com Paula. Breno é casado com Manuela. Manuela. Breno é casado com a irmã de Paula. Então não é com Paula. E Abel já era casado com Nina. Então já estava resolvido. E Caio é casado com Paula. E Manuela e Paula são irmãs. Porque se Breno é casado com a irmã de Paula, casado com Manuela, Manuela é a irmã de Paula. Essas duas são irmãs. Pronto. É correto concluir. Caio é casado com Nina. errado? Manuela não é a esposa de Breno. Ela é. Aqui tem esse não. Às vezes eu não leio, mas ela é. Abel é casado com Nina. Letra C. Resposta certa. Nina é a irmã de Paula. Não, é Manuela e Paula que são irmãs. Nina é a esposa de Breno, não, é Manuela. Viu que boa? Viu que lindinho? Vamos para próxima. Cinco poltronas numeradas de uma a cinco estão lado a lado em uma fileira. Ao lado da poltrona 1 um só está a poltrona 2, ao lado da poltrona 5 só está a poltrona 4. E ao lado da poltrona 3 estão as poltronas 2 e 3. Cinco amigos identificados apenas pelas iniciais P, Q, R, S e T irão sentar-se nessa poltrona de acordo com as seguintes regras. Entre P e Q deve haver exatamente uma poltrona. Entre R, e S deve haver exatamente duas poltronas. T não deve estar ao lado de Q e nem ao lado de S. Obedecidas as regras, quem irá sentar-se na poltrona 3 é. Vamos aqui comigo no quadro. Eu tenho as poltronas 1, 2, 3, 4, 5. Entre P e Q, uma poltrona. Escolhe onde você quer botar P e Q. Ah, eu quero botar aqui, ó. P e Q, uma poltrona. Tá bom. Agora entre R e S, duas poltronas. Professor, não dá. Não dá. Porque se eu botar o R aqui, o S aqui só tem uma. E o S lá vai ter três. Uhum. Então, eu não posso pôr o PQ aqui. Não posso. Mas eu posso pôr o PQ aqui. É, professor. Agora pode. Aí, se o senhor colocar o R aqui, aí vem o S para cá. É verdade. E aí, por certo, sobraria o T aqui. Só que aí tem outro problema. T não deve estar ao lado nem de Q, nem de S. Opa, não está mesmo não, professor. Olha ali, ó. não está ao lado nem de Q, nem de S. Ah, oh, que belezinha. Já deu certo. Mas já resolvi. Já deu certo. Entre P e Q tem uma poltrona. Entre R e S tem duas poltronas. E T não pode estar ao lado nem de Q, nem de S. Resolvido. Meu Deus, professor. Mas, professor, para aí um tanto. Se o P estivesse aqui e o Q estivesse aqui, olhe para mim assim. E aí o R estivesse aqui e o S estivesse aqui, é verdade? Aí o T estaria aqui, só que aí teria um problema, ele estaria ao lado de Q e de S? Eita, piula. É verdade, professor. Mas então aí o senhor poderia trocar e colocar o P aqui e o Q aqui? Poderia. Poderia trocar. Já troquei, inclusive. É, mas ainda está ao lado de S. Não, aí tu troca. Coloca o R e coloco o S. E aí tem duas poltronas entre R e S e uma poltrona entre P e Q. E o T não está ao lado nem de Q nem de S. É verdade, professor? Olha que beleza. Então esse outro jeito aqui também está certo, professor. Tá. Por isso mesmo, por isso mesmo, se você olhar, os dois jeitos estão certos. Entre P e Q tem uma poltrona, entre R e S tem duas poltronas, e o T não está ao lado nem de Q nem de S. Os dois jeitos estão certos. Os dois jeitos estão certos. Não há o que se discutir. Dentro das regras propostas, os dois jeitos estão certos. Entre P e Q uma poltrona, entre R e S duas, e T não está ao lado nem de Q nem de S. Por isso mesmo a pergunta foi em relação à poltrona 3. Porque é a única que não muda. Pode olhar. É a única que não muda. Na poltrona 3 sempre vai ter o P. Dos dois jeitos que eu organizei está certo. Dos dois jeitos. Fizemos ali os cambalachos, mostramos o que dava e o que não dava. Dos dois jeitos estão certos. Mas dos dois jeitos a poltrona 3 não muda. É sempre P. Sempre P. As outras mudam, observe. Mas na poltrona 3 é sempre P. Por isso mesmo a pergunta foi a poltrona 3. Então tu vai lá e vem... Na poltrona 3 e marca letra A. Queridão, vamos apagar o quadro para você não sofrer por causa do quadro. E presta atenção como a gente fez. Seguimos adiante. Hugo, Isabela, Isabeli e Yasmin moram em cidades diferentes e praticam esportes diferentes. Cada um praticando um único esporte. Eles moram nas cidades de São Paulo, São Pedro e São Vicente, não necessariamente nessa ordem. E os esportes que praticam são mergulho, parapente e skate, também não necessariamente nessa ordem. Sabes se que quem voa de Parapente não mora em São Vicente, não mora em São Vicente. Yasmin não mergulha e não mora em São Paulo. Hugo mora em São Pedro e não voa de parapente. E quem mora em São Paulo não mergulha. Com base nessas informações, conclui corretamente que. Hum, vou deixar nessa tela aqui, ó. Porque dessa tela já tem as informações que eu preciso para a organização. Vem comigo. No quadro: Nome, Cidade, Esporte. Vamos trabalhar. Primeira informação concreta que eu tenho é que Hugo mora em São Pedro. Hugo mora em São Pedro. E não voa de parapente. Tudo bem. Se ele não voa de parapente, para ele é skate, skate, né? Ou mergulho. Ou mergulho. Até coloquei aqui, não é comum eu colocar assim, né? Mas coloquei, deixa aí. Skate ou mergulho. Deixa eu botar São Pedro aqui um pouquinho mais para cá. São Pedro. Agora eu vou para as minhas deduções. Quer ver? Yasmin. Não mergulha e não mora em São Paulo. Agora eu vou deduzir. Yasmin não mora em São Paulo. E também não mora em São Pedro. Porque em São Pedro é Hugo. Então ela mora, por dedução, em São Vicente. E, por outra dedução, quem mora em São Paulo é Isabel. Yasmin não mora em São Paulo. Tá lá, ó. Yasmin não mora em São Paulo. E também não mora em São Pedro, porque quem mora em São Pedro é Hugo. Então Yasmin só pode morar em São Vicente. E por dedução, Isabelia em São Paulo. Agora vamos. Quem voa de Parapente, não mora em São Vicente. Yasmin não mergulha. E quem mora em São Paulo, não mergulha. Vou até pegar aqui, olha na tela para mim. Yasmin não mergulha. Quem mora em São Paulo não mergulha. Presta atenção. Yasmin mora em São Vicente, não mergulha. Quem mora em São Paulo também não mergulha. Então aqui não tem mergulho, aqui não tem mergulho. Vai por mim. Mergulho sobrou aqui para cima. Mergulho sobrou para o. Mergulho. Yasmin não mergulha. Então em Yasmin não tem mergulho. Quem mora em São Paulo não mergulha. Em São Paulo, em São Paulo, também não mergulha. Então, se não mergulha aqui, se não mergulha aqui, só pode mergulhar lá. Tá feito. O resto é uma dedução para o skate e o parapente. Ah, cadê? Primeira informação. Quem voa de parapente não mora em São Vicente. Quem voa de parapente não mora em São Vicente. Então, o parapente vai sobrar para São Paulo. Primeira informação, vou grifar para você lá na tela, ó. quem voa de parapente não mora em São Vicente. Quase uma rima, né? Então, São Vicente não tem parapente, parapente ficou para cá. E para São Vicente e a menina Yasmin ficou o skate. Que é o skate. Tá pronto. Chato, né? Para esse negócio, mas complicado. Não gostei. Aí eu gostei. Feito ali, olha na tela as alternativas. Eu leio, deixa na tela e a gente marca correta. Isabeli pratica para pente. Pronto, letra a já é a resposta: Isabeli pratica para pente. Agora olha para mim: Isabeli pratica para pente. Isabeli para pente. Já é professor. As outras alternativas Ah, estão tá erradas. Certeza. Quer ver. Fica na tela, fica comigo aqui, fica comigo aqui no quadro. Eu leio a, a, a alternativa e tu olha aqui comigo. Quem mergulha mora em São Vicente, não, é em São Pedro. Quem mora em São Paulo, pratica skate. Não, é parapente. Yasmin mora em São Paulo. Não, mora em São Vicente. Hugo pratica skate, não é mergulho. Tá feito, filho. Presta atenção: depois que tu organizou, não tem errado. O trabalho é organizar. Isso é fato. Trabalho, trabalho, trabalho. Mas depois de organizado, o senhor é meu pastor. E nada me faltará. Vamos apagar, para você não se perder. Já printou aí, né? E vamos que vamos. Antônia, Joana e Lúcia são amigas e moram em cidades distintas Brasília, Belo Horizonte e São Paulo. Cada uma delas frequenta apenas um dos seguintes cursos Engenharia, Direito e Arquitetura. Não há duas delas que moram na mesma cidade nem frequentem o mesmo curso. Além disso, sabe-se que Antônia não mora em Belo Horizonte, Joana não mora em São Paulo. A amiga que mora em Belo Horizonte não cursa direito. A amiga que mora em São Paulo, cursa arquitetura. Joana não cursa engenharia. Com base nessas informações, é correto afirmar que Lúcia mora em e cursa. Ah. Ah. Vamos na tela, vamos no quadro. Tela tá não, vamos no quadro. Nós temos. Professor, mas é sempre as mesmas coisas, né? oh, oh! oh. O senhor entendeu! A senhora entendeu, é sempre a mesma coisa. Então, se eu fizer sempre assim, vai dar sempre certo. Sim. Curso. Vamos trabalhar. Primeira informação que eu posso usar: a amiga que mora em São Paulo, cursa arquitetura. Tá bom. É a primeira informação. Aí a amiga que mora em Belo Horizonte não cursa direito. Ficou fácil, porque também ela não cursa arquitetura. A amiga que mora em Belo Horizonte não cursa direito e nem arquitetura, porque a arquitetura é quem está quem em São Paulo. Então a amiga de Belo Horizonte não é direito e também não é arquitetura. Sobrou engenharia. Se ligou na dedução? A amiga de Belo Horizonte não cursa direito e também não cursa arquitetura, porque arquitetura é quem está em São Paulo. A amiga que mora em São Paulo cursa arquitetura. Então a arquitetura está em São Paulo. BH não tem direito. Seria engenharia ou direito? Sobrou engenharia. Qual é a outra cidade? Brasília. Qual é o curso que falta? Direito. Pronto. Aqui está pronto. Agora só preciso dos nomes. Antônia não mora em Belo Horizonte. Joana não mora em São Paulo. Joana não cursa engenharia. Tenho duas informações de Joana. Eu vou já posicionar a Joana. Joana não mora em São Paulo. Ela não está aqui. Joana não cursa engenharia. Ela também não está aqui. Joana não mora em São Paulo. Joana não cursa engenharia. Joana está em Brasília. Ela não mora em São Paulo. Está lá dizendo. Segunda informação. E lá na última, ela não cursa engenharia. Pronto, o resto é fácil. Antônia não mora em Belo Horizonte. Se Antônia não mora em Belo Horizonte, Antônia mora em São Paulo e para Belo Horizonte sobrou Lúcia. Lúcia. Pronto? Não, professor, não é pronto. Não é pronto, pronto. É difícil. É ruim. É, pode ser. Não acho. Está tudo aqui. Alternativas corretas. Ah, não, ele quer saber de Lúcia. Diretão, então, Lúcia. Lúcia é Belo Horizonte e engenharia. Ela mora em Belo Horizonte e cursa engenharia. Tá lá com base Lúcia mora em Belo Horizonte e cursa engenharia. Letras D. Os três que preenchem corretamente as lacunas. Ela mora em Belo Horizonte e engenharia cursa. Tá na mão. Suave na nave. Meu Deus do céu. É o professor amado. Não faça isso comigo. Vera fez quatro atividades na última semana. Lavou. roupa. Opa! Alto lá. Olha para mim. Deixa eu apagar aqui o quadro. Olha para mim, fique comigo. Eu sou bonito. Você pode me ver aqui, bem bonitão. Né? Barbinha feita, cabelinho na régua. Olhe para mim. Olhe para mim. Tela para mim. Se o senhor disse para para mim, o senhor não olha para mim. É para eu não lhe encantar mais do que eu já lhe encanto. Fique tranquilo. Vera fez quatro atividades na última semana: lavou roupa, tocou guitarra, assistiu um filme e leu um livro. Meu Deus, foi muita coisa. Cada atividade foi feita uma única vez na semana, em dias diferentes que foram segunda-feira, terça-feira, sexta-feira ou sábado. Em cada dia, ela utilizou um adorno diferente na cabeça: um boné, um chapéu, uma tiara ou um laço. Usando as pistas abaixo, podemos afirmar que o dia da semana e o adorno da cabeça que ela utilizou quando assistiu um filme foram respectivamente. As pistas estão ali. Vera lavou roupa no sábado, mas não utilizou o boné nesse dia. Vera tocou guitarra depois de ter assistido um filme. Nesse dia ela utilizou um chapéu. No dia que ela tocou a guitarra ela usou um chapéu. Vera usou o lenço, um laço, perdão, Vera usou um laço quando lê um livro, que não foi na segunda. Hum. Vera não utilizou o laço na sexta. Pronto. Tá resolvido. Eu quero saber. Presta atenção aqui, eu vou voltar aqui na tela. Ó. Eu quero saber. Ah... O dia da semana. Opa. Volta aqui, filho. Vai para frente. Eu quero saber o dia da semana. E o adorno da cabeça que ela utilizou quando assistiu um filme. Dia da semana e adorno da cabeça no filme. E as pistas são vem no quadros comigo. Dia, atividade e adorno. Aí eu tenho segunda, terça sexta e sábado. Eu já sei esses dias. O enunciado já me disse esses dias. Disse não, professor. Volta na tela. Segunda, terça, sexta ou sábado. Tá aqui, ó. Segunda, terça, sexta ou sábado. Dá uma olhadinha para mim. Dá uma olhadinha para mim. Leitura, interpretação, organização e solução. Quando eu leio e interpreto, é lembrando as informações que estão ali. Nem que eu preciso ficar olhando elas de novo. Sim, tem que olhar. 10 vezes, 20 vezes, se for preciso, tem que olhar. E olha, e olha, e olha, para lembrar. Aí coloca e começa. ai ah, mas eu prefiro tabela. Tudo bem, eu não prefiro. Ah, mas o senhor podia fazer por tabela? Não, porque eu não gosto. Ah, então não quero ajudar com você. Tá bom. Respeito-te. Respeito-te, não tem problema. Eu acho aqui muito mais fácil. E desafio, e desafio. Botarem em tabela. Podem ficar à vontade. Vai dar certo. Inclusive, só não vai ser mais fácil. Só não vai ser mais fácil. Isso é a minha opinião e eu respeito a tua opinião também. Então vai lá. Agora vamos pra frente ali na tela para eu poder ler. Vera lava roupa no sábado. Porra, já me ajudou pra caralho. No sábado é roupa. É roupa. Tá lá? Tenho que fazer, lavou roupa. E não usou o boné. Aí o boné é o de menos. Tocou a guitarra depois de assistir um filme. Se liga. A guitarra tem que ficar abaixo do filme. Deixa aqui do lado. Eu não vou colocar agora. Mas eu sei que a guitarra tem que ficar depois do filme. Segue. Nesse dia ela usou chapéu. Então na guitarra tem chapéu. Isso aqui é um acessório também. Deixa lá. É uma informação acessória. Deixa aqui. Vera usou o laço quando leu um livro, que não foi na segunda. Eita, aqui de novo. Ó. O livro tem a ver com o laço. Mas não é segunda. Hum, então o livro ou está na terça ou está na sexta. Ah, melhorou. O livro. O livro não foi segunda. Presta atenção. O livro não foi segunda. Porque Vera usou um laço quando leu um livro, que não foi segunda. E Vera não usou o laço na sexta. Então Vera não usou o laço na segunda e não usou o laço na sexta. Vera usou o laço na terça. E o livro não pode ser no sábado, porque no sábado foi a roupa. A roupa já está aqui. Então eu não tenho como achar que o livro é no sábado. Ela fez tudo em dias diferentes. Então, como ela usou um laço quando leu um livro e não foi na segunda e ela não usou o laço na sexta ela usou o laço na terça e aqui está o livro aí ó eu apago esse acessório aqui que já foi e agora eu encaixo esse acessório aqui porque o filme é antes da guitarra lá Vera tocou guitarra depois de ter assistido um filme então o filme vem para cá e a guitarra Vem para cá. E aqui é o chapéu. Porque a guitarra tá com o chapéu. E no dia que to... nesse dia ela utilizou o chapéu. Vera tocou a guitarra depois de ter assistido um filme e nesse dia ela utilizou o chapéu. A guitarra com o chapéu. Agora eu apago isso aqui. Pronto. Agora tá fácil. Em alguma dessas informações, Vera lavou roupa no sábado, mas não utilizou o boné nesse dia. Então, naqui não foi boné. Então aqui foi né? porque era o que sobrou. E aqui foi o. Qual é o adorno que falta? É a tiara, salvo engano, não é isso? É... Foi feito. Em cada um usou é a tiara. Exatamente. Tiara. Tá pronto. Mas a pergunta é: de olho na tela. Dia da semana e adorno da cabeça em que ela assistiu um filme. Olhe para mim aqui no quadro. O filme. O filme foi na segunda e ela usou o boné. O dia da semana e o adorno que ela utilizou na cabeça no filme. Resposta certa, segunda-feira e boné. Tá yeah. Segunda-feira e boné. Professor, vem para mim. Dá trabalho para fazer? Dá. É chato de fazer? Sem prática, sim. Sem conhecimento, sim. Mas depois de você ter visto como faz, do jeito que faz, para onde vai, como organiza, lê primeiro tudo, interpreta, lembra as informações, organiza, deduz, tira daqui, põe para ali, são nem sempre tão óbvias, mas estão ali presentes quando você coloca a cabeça para funcionar. No final das contas, você vai conseguir resolver. E ouso dizer, isso vai te ajudar a não só. Na parte de raciocínio lógico. Vai te ajudar em todas as disciplinas. Confia. Show de bola? Se liga na tela aí, ó. RLM Psicotécnico. Rafael fez certo percurso partindo do ponto A da figura a seguir, andando apenas sobre as linhas do quadriculado e fazendo diversos movimentos em sequência. A unidade de movimentos de um percurso é o lado de um quadradinho. Tá aqui a figurinha. Em cada uma das quatro letras a seguir. Representa o movimento de uma unidade em cada quadrado, norte, sul, leste, oeste. N S L O. Rafael fez a sequência, em sequência, os movimentos representados pelo caminho. LL, N, L, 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 N, N, O, L, L, N, chegando ao ponto B. Rafael, é, repetindo, um código que, permitir, que permite a Rafael sair de B e chegar em A, ou seja, voltar. Opa! Deixa eu ligar aqui minha caneta. É isso? Um código que permite Rafael sair de B e chegar em A, ou seja, fazer o caminho de volta. Ah, professor, é fácil. É Sul, Oeste, Sul, Leste, Sul, Sul, Oeste, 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 Sul, Oeste, Oeste. É, mas não tem nenhuma alternativa que começa com Sul. Hum, é verdade. E agora, professor? Então, primeiro vamos fazer o caminho dele de ida. Vamos. Ele saiu aqui do A, foi para o leste uma vez. Aí foi para o leste duas vezes. Aí foi ao norte. Aí foi ao leste uma, ao leste duas, ao leste três vezes. Aí foi ao norte uma, ao norte duas. Aí veio ao oeste. Aí foi ao norte. Aí foi ao leste, aí foi ao norte. Ou seja, aqui está o ponto B. Agora nós vamos precisar voltar do ponto B para o ponto A. Foi o que ele pediu, né? Aqui ele só deu o caminho, um caminho de volta. Bom, vamos começar aqui com a letra C, que ela é a única que começa diferente. Vamos ver se vai dar certo começando pela letra C. Deixa eu mudar aqui a cor da caneta para a gente fazer os caminhos de volta. A letra C diz Leste, então ele veio para o Leste. Aí depois diz Sul, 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 ou seja, um Sul, dois Sul, três Sul. Aí depois diz Oeste, um, Oeste. Depois diz Sul de novo, aí eu vim para o Sul. Aí depois ela diz dois oeste. Aí depois ela diz um 2 oeste. Cheguei ali, né? Um dois. Depois ela diz sul. Ok, eu vim ao sul. Depois ela diz dois oeste. Depois ela diz um e 2. Ah, não deu a. Quase deu, mas não deu, professor. Então elimina a letra C. Agora não tem que fazer uma por uma. A B D E. Vamos fazer a A. Agora vamos mudar aqui a cor do pincel para o a. A disse O-S-S, S. Então eu vim O, Oeste, S, S. Estou ali. Depois diz O, O, O. Depois diz O, O, O. Três O, pode ver na sequência. Depois diz SU, não dá, não tem caminho ali. Não dá. Então, letra A. Está fora. Vamos para a letra B. Mas aí agora meu quadrado tá bem feio ali né de marcação. Vamos tentar apagar o menos uma parte aqui. E aqui azul também, já que a gente viu que não era o caminho que dava, né? Muito bem. Vamos a letra B. O O S S. Dois oeste, dois sul. Vejamos, botar nossa canetinha. Um oeste, dois oeste, um sul, dois sul. Tá bom. Depois ele disse um oeste e dois sul. Depois ele disse um oeste e dois sul. Tá feito. Depois ele diz dois oeste. Um oeste, e dois oeste. Eita, quase deu, mas não deu de novo, professor. Letra B também tá errada. Nossa senhora. Tá perto, falta D e E. Vamos a Vamos. Ah, volta aqui, vamos apagar para poder fazer a D. Vamos apagar. Pra poder fazer AD. Lembrando que eu tô lá em B. A D é 2 Oeste. Opa, falta a caneta. 2 Oeste, 3 Sul. Vamos lá. 1 um Oeste, 2 Oeste, 1 um Sul, 2 Sul. Ah, não dá a letra D, professor. Já deu o Sul ali onde não tem caminho. Uhum. Então tá bom. Então não dá a letra D. Bom, só sobrou a letra E, irmão. Vai ser a letra E. Certeza. Absoluta. É a letra E, só vamos ter que fazer. Volta aqui, vamos apagar aqui e vamos fazer a letra E, dois oeste e um sul. Volta. Um oeste, dois oeste e um sul. Tá bom. Agora um oeste e dois sul. Agora, um oeste, um sul, dois sul. Aqui? Tá bom. Agora um leste e um sul. Se liga? Agora um leste e um sul. Tá bom. Agora três oeste e um sul. Agora um, dois, três oeste e um sul. Cheguei. Cheguei no ar. Nossa senhora! Meu Deus, professor! Só essa primeira questão já cansou. Já. Já cansou. É, cansou. Mas relacionou. Eu fui de A, cheguei em B, que eu nem sabia onde era B. Aí marquei o B lá. Agora eu quero voltar. O mais lógico seria só desfazer a sequência das letras ali. Olha ali na tela: Leste, Leste, Norte, Leste, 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 Norte, Norte, Oeste, Norte, Leste, Norte. Bom, o caminho de volta seria Sul, Oeste, Sul, Leste, Sul, Sul, Oeste, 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 Sul, Oeste, Oeste. Mas não tem nenhuma, começando com Sul, inclusive. Aí a gente começou pela C. Que era diferente. Vai que já era ela, né? Já matava. Pô, não deu. Aí fizemos a, a no meio do caminho não andava. Fizemos a B, chegamos quase pertinho. Não é isso? Fizemos a D, no meio do caminho já não andava. Só sobrou a letra E, professor. Tipo, podia até marcar e ir embora, porque não tinha outra coisa. Tinha que ser a letra E. É, mas era bom fazer. Aí fizemos lá, fomos voltando, descendo, voltando, descendo, para um lado, para o outro, desce e vai. Chegamos. Relacionamos as informações. Dentro do que a gente tinha para o que precisava fazer, chegando no resultado e fazendo acontecer. Bem querido, bem suave. Na verdade, não tão querido, né, professor? Aí também nem tão suave. Mas tem jeito. E tem que fazer. E tem como fazer. A próxima, olha lá. Cinco amigas, Ana, Bia, Carol, Daisy e Elisa foram ao cinema e sentaram-se em cinco cadeiras consecutivas. Passados cinco minutos. Ana trocou de lugar com Deise e Carol trocou de lugar com Elisa. Hum. Passados mais cinco minutos, Bia trocou de lugar com Ana e Deise trocou de lugar com Elisa. Hum. Após essas trocas, a ordem dela eram Ana, Elisa, Bia, Carol e Deise, pelas iniciais Ana, Elia e Ana, Elisa, Bia, Carol e Deise, representando cada uma delas pela letra inicial do respectivo nome. A ordem inicial que elas estavam sentadas. Presta atenção, elas estavam inicialmente aqui. 1, 2, 3, 5. Depois passaram para cá. 1, 2, 3, 5. Por fim chegaram aqui. E aqui elas estão. 1, 2, 3, 5. A, E, B, C e D. O que eu vou fazer é o um movimento inverso. Preste atenção. Passados os primeiros 5 minutos, Ana trocou de lugar com Daisy e Carol trocou de lugar com Elisa. Vou mudar de cor aqui. Passados mais cinco minutos, Bia trocou de lugar com Ana e Daisy trocou de lugar com Elisa. Após isso, elas chegaram aqui. Então, primeiro eu vou no que está de vermelho. Bia trocou de lugar com Ana, então aqui era Ana e aqui era Bia. E Daisy trocou de lugar com Elisa, então aqui era Elisa e aqui era Daisy. E Carol fica aqui. Aí, agora eu vou voltar para o azul. Lá para o início, Ana trocou de lugar com Daisy. Ana, agora é daqui, ó. Ana trocou de lugar com Daisy e Carol trocou de lugar com Elisa. Carol trocou de lugar com Elisa. Então, inicialmente eu tenho Bia, Ana, Daisy, Elisa e Carol. Bia, Ana, Daisy, Elisa e Carol. Letra E, letra E, letra E, letra E. Tá vendo lá? Olha para mim, faz o um movimento reverso. Tu já tem o final. Aí tu tem que dar duas pernadas para cima. E aí, duas pernadas para cima, primeiro com a informação final das, primeiras, das últimas trocas, depois da informação inicial com as primeiras trocas. Aí tu chega no início, relacionando essas informações. Por isso o correlacionamento. Próxima. Ih. Em um jogo de futebol, o vencedor ganha três pontos e o perdedor zero. Se houver empate, cada time ganha um ponto. As equipes A, B, C e D jogaram um torneio, cada uma delas jogou exatamente uma vez contra a outra. Ao final do torneio, a equipe A obteve sete pontos, a equipe B e C obtiveram quatro pontos, e o número de pontos que a equipe D obteve foi para A. Ó, o A jogou contra o B, o A jogou contra o C e o A jogou contra o D. O B jogou contra o C e o B jogou contra o D. E o C jogou contra o D. Cada uma jogou contra elas uma única vez. Para o time A fazer sete pontos, ele precisa ter ganho duas vezes e empatado uma. única forma dele fazer sete pontos. Então, eu suponho que o A ganhou do B, ganhou do C e empatou com B. Com D. E aqui o A. Fez 7 pontos. Para os times B e C, ambos fazerem 4 pontos, isso só é possível com uma vitória e um empate. Não tem, eles só jogaram 3 vezes, não tem como ter 4 empates. Só teria como ter 3 empates e só daria 3 pontos. Se ele ganhar duas vezes, dá 6. Então é uma vitória e um empate. Não tem para onde correr. Não tem. Então se eu suponho que B. Ganhou do D e C ganhou do D. E empataram entre eles, totalizando quatro pontos para C, quatro pontos para B, 4 para B, 4 para C. E aí, se você analisar, o D perdeu para o B, perdeu para o C e empatou com A. Então o D obteve apenas o One ponto, único ponto possível. Dentro das pontuações DA, e B e C A com sete pontos. Olha para mim. Só é possível se ele ganhar duas vezes e empatar uma. Não tem outro jeito. Fez seis mais um sete. E jogou as três vezes. O B e o C para fazer quatro é uma vitória e um empate. Porque cada um só jogou três vezes. Pode olhar ali, cada um só jogou três vezes. Então o B tem que ter ganho uma, e empatado um, e o C tem que ter ganho e empatado uma. E aí, o que sobrou para D? Bom, o A ganhou do B, ganhou do C e empatou com D. Fez os sete pontos. O B ganhou do D, o C ganhou do D, e o B e o C empataram entre eles. Fez quatro pontos. Para o D, só sobrou um ponto, que foi do empate com A. Qualquer outra organização, pode tentar, qualquer outra organização vai dar problema. Não vai chegar no resultado. Impossível. Pode botar o que você quiser aí, dois empates para D. Com quem? O resto, os pontos não se valem. Não faz quatro no B ou no C, ou não faz sete no A. Pode manipular os resultados. E é a relação desses resultados mesmo. Não tem o que fazer. De olho na tela. Na figura a seguir, há quatro de 9 células, há um quadro com nove células, com três linhas e três colunas, tal que o número de células foram dispostas seguindo determinada regra. Sendo que não foi identificado o número correspondente à letra X que ocupa a célula central do quadro. Seguindo tal regra, o número inteiro e positivo que corresponde a X nesse quadro é. Olha que interessante. Olhando para o quadro, analisando linha a linha, coluna a coluna, quando eu somar 20 mais 26, 46, menos 4, dá 42. Quando eu somar 8 com 2, 10 com 32, 42. Quando eu somar 20 com 32, 52 menos 10, 42. Quando eu somar 38 com 8, 46, menos 4, 42. Então, o que eu consigo deduzir é que a soma das linhas ou das colunas dá 42. Se eu somar aqui nessa coluna, para dar 42, 26 com 2, 28 para x, 28 mais x igual a 42, x igual a 42, menos 28, x igual a 14. Não, professor. Duvida? Então coloca o 14 aqui. Né? Deixa eu melhorar aqui para colocar o 14 no lugar do x. Coloca o 14 aqui, soma 38 mais 14, 52, menos 10, 42. Então, por certo, dê certo, x é 14. Olha para mim. Professor, mas que loucura é essa? A análise do quadrinho, dentro de possibilidades lógicas, a relação com os números, para chegar no resultado. Ah. Professor, mas como sabe disso? Fá. Zendo. A única forma de saber disso é fazendo. Beleza? Próxima. Considere que em uma sala de aula há N alunos. O professor afirma aos alunos que há pelo menos quatro alunos diferentes fazendo aniversário no mesmo mês. Para tornar essa afirmação obrigatoriamente verdadeira, o valor de N, espera lá. A pelo menos quatro alunos diferentes fazendo aniversário no mesmo mês ele não disse o mês qualquer um do mês. O ano tem 12 meses o ano tem 12 meses. se em cada mês tiver três alunos tem 36 alunos. Com o aluno 37 esse aluno vai estar esse aluno vai estar em qualquer um desses meses. E ele vai ser o quarto aluno. Doze vezes 3 dá 36. Mais um aluno dá 37. Esse um aluno vai estar em algum desses 12 meses sendo o quarto aluno no mês. Então, há pelo menos, há pelo menos, não disse que é exatamente, pelo menos, quatro alunos diferentes fazendo aniversário no mesmo mês. Também não disse o mês. Para que isso seja obrigatoriamente verdadeiro, 37. 37. Aqui, na veia e na vera, princípio da casa. Opa! Princípio da casa de bônus. Teoria da melhor da pior hipótese. Para que eu tenha quatro alunos, pelo menos quatro alunos, pelo menos quatro alunos, fazendo aniversário no mesmo mês, no mesmo mês. Eu preciso de 37 alunos. Porque na melhor ou, na, ou no pior cenário, eu pego 36 deles e divido em 12 meses, dá 3 por mês. O 37, em qualquer dos meses que ele encaixar, ele é o quarto. Ah, professor, mas poderia estar os 37 no mesmo mês? Poderia. Por isso que a questão disse, pelo menos 4. Ela não disse exatamente 4. Assim como ela não disse em qual mês era, ela disse em um mês. Em determinado mês. No mesmo mês. Mas ela não diz janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro. Ou novembro, dezembro. Princípio da Casa de Pontos. Teoria da melhor da pior hipótese. Essas são questões excelentes para trabalhar a cabeça. Mas muito boa. E você, ligado, consegue resolver. Consegue. Faz atenção no que eu acabei de falar. Da forma como a gente fez. E gira a roda. Próxima. Os amigos João, Carlos, Maria, Laura e Miguel têm idades diferentes. Sabe-se que Maria é mais nova que Miguel. João e Miguel são mais novos que Carlos. Laura é mais velha que Carlos. João é mais velho que Miguel. Com base nessas informações, em ordem decrescente de idades, esses amigos podem ser corretamente ordenados da seguinte maneira. Bom, Maria é mais nova que Miguel. João e Miguel são mais novos que Carlos. Então, Carlos está aqui para cima. Só que João é mais velho que Miguel. Então, João está acima de Miguel. Considerando o mais velho para cima e o mais novo para baixo. E aí, Laura é mais velha que Carlos. Então, Laura mais velha que Carlos. Aí, está feito. Maria mais nova que Miguel, ok. João e Miguel mais novos que Carlos, ok. Laura mais velha que Carlos, ok. João mais velho que Miguel, ok. Decrescente. Decrescente. É do maior para o menor, do mais velho para o mais novo. Laura, Carlos, Joan, Miguel e Maria. Alternativa de letras C. Professor, mas aí o senhor organizou a fila? Foi. Relacionando as informações. o oh, que belezinha. Questão capciosa. Um código usado para decifrar mensagens é construído a partir da troca de letras, considerando a ordem alfabética, cada letra será trocada na sequência enviada da seguinte forma: substitui-se para cada consoante dessa sequência pela consoante anterior, então a consoante é trocada pela consoante anterior, e para cada vogal, pela vogal posterior, dando origem à palavra recebida. Uma sequência de letras foi enviada e após decifrada deu origem à palavra perigo. Deu origem à palavra perigo. Eu tenho aqui as letras enviadas. Eu tenho as letras enviadas para a palavra perigo. Desta forma, a sequência de letras, o que eu quero saber aqui. E é aqui onde vem o pulo do gato. Porque preste atenção: cada consoante dessa sequência é trocada pela consoante anterior. Então, daqui para cá, eu vou trocar pela consoante anterior a ela. Só que o meu caminho não é da, do código para a palavra. A palavra eu já tenho. Meu caminho então, meu caminho é de volta. Então é ao contrário. Então eu vou trocar pela consoante posterior. E vira o quê? E o R vira o S. E o G vira o H. Professor, mas ele falou consoante anterior. Exatamente. Do código para a palavra. Só que eu estou com a palavra e eu quero chegar no código. Então eu estou fazendo o um movimento reverso. Então, se eu estou fazendo o um movimento reverso e ele falou consoante anterior, para a consoante anterior seria se eu viesse do código para a palavra. Mas eu tenho da palavra para o código. Movimento reverso. Então, a consoante anterior vira a consoante posterior. E a vogal posterior vira a vogal anterior. Então, se é perigo é A, se é I é E e se é o I. E aí, o código é Q-A-S-E-H-I. a s e h i Olha para mim. Essa relação é bem complicada. Porque do código eu chego na palavra, trocando a consoante pela consoante anterior e a vogal pela vogal posterior. Só que eu já tenho a palavra. E o que eu quero é o código. Então eu estou fazendo um movimento reverso. O movimento contrário. Então, quando a consoante tem que ser anterior, mas como o meu movimento é contrário, então eu estou falando da consoante posterior. E como a vogal é a posterior, eu estou falando no movimento contrário da vogal anterior. Se não se ligar, vai perder. Mas não vai perder por não saber. Vai perder por falta de atenção. Mas bem querido, bem querido. Próxima. Olha que belezinha. No quadro abaixo, a segunda palavra foi obtida a partir da primeira, seguindo certa regra na remoção das duas sílabas. Sendo, assim, assinalar a alternativa que contém a palavra que substitui o ponto de interrogação corretamente. Escopo, copo. Cômico, mico. Decoro, coro. Cor. Legado. Tá fácil. Mas certeza. Peraí. Copo. Copo, mico, mico, couro, couro, gado. Não, profissional. Não, não, não. Não pode ser. Olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim. Não, não pode ser, não pode. Só isso? Na molezinha, sim. Não. Acredite, às vezes tem a molezinha sim, sim. Às vezes tem a molezinha sim, sim. Bem de querido, bem de bonitão, bem na parte do Senhor. E aí você, relacionando as informações, analisando o princípio da casa de pombos. O princípio da casa de pombos é o melhor. Eu chamo na verdade, aí é um chamamento específico meu, né? da teoria da melhor da pior hipótese dentro dessa distribuição. Tá certo? Analisa, presta bem atenção, tá? Relaciona as informações, faz o que tem que fazer e com certeza você vai acertar as sessões, garantir o ponto e chegar no resultado certo. Sequências lógicas, presta atenção na tela. Os números naturais foram escritos em uma tabela de quatro linhas como na figura a seguir. Um, dois, três, qu... Opa, deixa eu botar aqui minha caneta para funcionar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18. Aqui deve ser o 19. Aqui deve ser o 20. 21, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32. E segue. As linhas são numeradas de baixo para cima. E as colunas numeradas da esquerda para a direita. Então, eu acho que se pensar que aqui é a linha 1, a linha 2, a linha 3 e a linha 4. E as colunas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e segue-se, não é isso? As, as linhas não vão mudar. As colunas elas aumentam à medida que eu sigo. Mas observe este movimento, olhe para mim. Eu estou no movimento de zigue-zague. Subindo e descendo, subindo e descendo, subindo e descendo. E ao fazer uma subida e uma descida, eu fui do 1 a 8. Ao fazer uma subida e uma descida, eu fui do 19. Do 9 ao 16. Ao subir e descer, eu fui do 17 ao 24. Ao subir e descer, eu fui do 25 ao 32. Então, numa subida e numa descida, eu fui para o 8, para o 16, para o 24, para o 32. Eu estou de 8 em 8 ao subir e descer. Ao utilizar duas colunas, subi e desci. 8. Subi e desci. Mais 8. Foi até o 16. Subi e desci. Mais 8. Até o 24. Subi e desci. Mais 8. Até o 32. E segue-se. Então, eu estou tendo uma repetição de 8 em 8. A minha sequência, ela vai aumentando de 8 em 8. Está aumentando de 1 por 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mais entre subir e descer, subir e descer, subir e descer, subir e descer, de 8 em 8. Se ligou? Continuando a questão. O número da linha e o número da coluna, onde está o número 2022, são, respectivamente. Basicamente, o seu trabalho é pegar o 2022 e dividir por 8. Quando você fizer isso, você vai achar 2 vezes 8 é 16, sobra 4. 42 por 8 dá 5, 5 vezes 8 dá 40, sobra 2, baixo 2, dá 2 de novo, 16, sobra 6. Então, tu tem. 252 eu chamo de oitavas, né? Você vai até oito oitavas completas. E mais seis números. Só cuidado. Quando eu falo de 252 oitavas completas, cada oitava utiliza duas colunas. Olha lá. Uma oitava utilizou a coluna 1 e 2. A outra oitava, a coluna 3 e 4. A 8 oitava, a coluna 5 e 6. A outra oitava, a coluna 7 e 8. Então, cada oitava utiliza duas colunas. Então eu vou ter 504 colunas já usadas. Mais os seis números que vão para frente. Seguindo a ordem dos seis números, então eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então eu estou na linha 3. E na coluna, eu tenho 504 colunas completas. Aí eu fui na coluna 505, subi até o 4 e desci até o 6 na coluna 506. Porque 504 colunas completas eu tenho, já que eu tenho 252 oitavas completas. De 8 em 8, 252. Cada oitava utiliza cada oitava utiliza duas colunas. Cada oitava utiliza duas colunas, então eu já usei 504 colunas. E mais seis números que vai dar ali, porque ao dividir 2022 por 8 dá 552 e sobram seis. Esses seis, então eu vou 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então eu usei mais a coluna 505 até chegar ao 4. Estou na 506, passando para o 5, para o 6. Então eu estou na linha 3, coluna 506. Olha para mim. A primeira questão a gente já vem rasgando. Mas botando para moer. Só que são questões bem atualizadas, dentro de uma perspectiva da lógica do que você pode encontrar em prova. Então, se você ficar ligado, dificilmente você vai ter problema. Dificilmente você vai ter problema. Beleza? Olha lá. Próxima. 11 pessoas, numeradas sequencialmente de 1 a 11, estão dispostas em torno de uma mesa circular, de forma que. A pessoa seguinte, a pessoa 11, e a pessoa 1. Fazendo um giro. Em um jogo, cada pessoa, na sua vez, deve dizer uma letra do alfabeto. E, após isso, a pessoa seguinte deve dizer a letra seguinte do alfabeto. O jogo começou com a pessoa 1 dizendo a letra A. Dessa forma, a pessoa 2 disse a letra B, a pessoa 3 disse a letra C, e assim por diante. Considere que, no alfabeto de 26 letras, a letra Z, a letra seguinte, a letra Z, seja o A. A sexta. Letra Z foi dita pela pessoa, a sexta letra Z. Ou seja, o alfabeto tem 26 e termina com Z. Ele quer a sexta vez que a letra Z foi dita. Ou seja, nós estamos falando da letra 156. <laughs> Multiplicando 6 vezes 6, 36, sobe 3, 12, 5, 156. Só que só são 11 pessoas. Então, 156 dividido por 11. Dá 1. Dá 11, sobra 4, 6. Dá 4, 44. Sobra 2. Então, eu zerei as 11 pessoas 14 vezes. Eu zerei as 11 pessoas 14 vezes. E vou até mais duas pessoas. Ou seja, a primeira e a segunda pessoa. Olhe para mim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. L, M, N, O, P. Q, R, S, T, U, V. X, W, eh, V, W, X, Y, Z. Se eu fizer um alfabeto, eu fiz 11, 22, 26. Na quarta pessoa falou o primeiro Z. Só que ele pediu isso no primeiro Z. Mas eu quero o sexto Z. Estou girando seis vezes esse alfabeto nessas 11 pessoas. Então, aí eu volto lá, A, não é isso? B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F, G. Aí parei na 11, no G. Aí sigo. G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora foi na oitava pessoa. Era fato. Se no primeiro Z foi na quarta, eu vou para frente mais 4, vou chegar na oitava. E assim vai girando. Aí, por fazer de um por um não dá. Então, mas pera lá, o alfabeto tem 26, eu quero a sexta vez. 6 vezes 126. 6 vezes 26. 156. Como são 11 pessoas, de 11 em 11, eu vou ter quebras. 156 dividido por 11. Eu só peguei quantas letras eu tenho até o sexto Z. Eu tenho 156 letras. Como são 11 pessoas e cada uma vai dizendo uma letra em sequência, divido 156 por 11. Tenho 14 vezes essas 11 pessoas falando uma letra, e mais duas letras para frente. Se eu zerei 14 vezes as 11 pessoas, aí voltei na 1, cheguei na 2 e falei o Z. Querida. Ah, querida. Uma beleza. Ou não. A sequência de números a seguir foi construída por um padrão lógico, uma sequência ilimitada: 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 30, 31, 32, 33, 34, 50, 40. A partir dessas informações, identifique o termo da posição 74 e o termo da posição 95. A soma desses dois termos. Meu Deus, Deus santo, olha isso aqui, olha isso aqui, olha isso aqui. Vou.

Primeira, segunda, terceira. Se liga no que eu estou fazendo, né? Aí aqui colocou 31, 32, 33, 34. Opa! Opa, opa, opa! Opa! 35, 40. Aqui tem a quarta. Só que se você olhar, se você olhar. 1, 2, 3, 4, 5, 10 são 6. 11, 12, 13 são mais 6, mais 6, mais 6. Então eu estou tendo. Uma sequência lógica de 6 em 6. Tá vendo? Quando eu pegar o 74 e dividir por 6. Quando eu pegar o 74 e dividir por 6, eu vou achar 1, 6 subtrai dar 1, 4, 2, 12, 12. Deu 2. Então eu fui até. Eu tenho 12 completinhas, não é isso? Eu tenho 12 completinhas. E eu vou entrar. Na décima terceira até a segunda, agora olha outro detalhe interessante. Aqui talvez seja o grande pulo do para você não ficar fazendo muita coisa desnecessária. Quando eu venci a primeira, passei da primeira para a segunda, aí virou 11 e o 12. Aí na segunda, zero no 20, como na primeira, zero no 10, mas aí vem o 11, o 12 e o 13. Então, como eu fiz 12 completas, 12 completinhas, é isso? 12 completinhas. Então, aqui na 12ª acabou 120. E aí eu venho para frente, não é isso? Na 12ª acabou o 120, eu venho para frente, então 121, 122. Na posição 74. Deixa eu só melhorar aqui essa voltinha. Na posição 74, Porra, mas essa volta aqui é uma bosta. Eu devo ter problema para fazer esses contornos. Tenho, certeza que eu tenho. Na posição 74, eu tenho 122. 122, porque na décima segunda, observa: segunda, primeira 10, segunda 20, terceira 30. Tá vendo? Quarta 40. E aí do 40 vai vir um 41. Então do 120 que é o 72 aqui, vai dar a posição 72 no 120, aí 73, 74, 122. Agora eu vou fazer a mesma coisa na posição 95. Na posição 95 eu vou dividir por 6, dá 1, sobra 3, dá 5, dá 5 sobra 5. Então eu fui até o 15, eu fui até o 15, não é isso? Então na 15 eu tenho 150, e aí eu vou para frente, nos 5, 151, 152, 153, 154, 155. Então, na posição 95, eu tenho 155, certeza. Porque na, quando eu chegar na 90, na 15, sexta completinha, não é isso? Eu estou no 150. E aí para frente eu vou, para 151, 152, 153, 154, 155. Então, 155. Quando eu somar 122 mais 155, eu acho 277. Olhe para mim. A organização aqui vai fazer muita diferença. Eu tentei organizar ali na tela, pelo espaço que eu tinha: do 1, 2, 3, 4, 5, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 20. 21, 22, 34, 25, 30. Primeira linha: 0 no 10. Segunda linha, 0 no 20. Terceira linha, 0 no 30. As linhas são de 6 em 6. Quando eu pego 74 e divido por 6, eu acho 12 linhas completas. Então, zerou no 120. Mas tem mais dois números para frente. Porque 6 vezes 12 dá 72. Para o 74 falta mais dois. Então, eu estou no 120. Para onde eu vou na próxima linha? 121, 122, 122. Que é na décima terceira linha, eu vou zerar no 130. Eu estou na décima terceira linha, mais no 121, 122. Aí, quando eu vou na posição 95, também. 95 dividido por 6 dá 15, 15 vezes 6, 90. Zerei na 15 ª linha com 150. Só que tem mais 5 para frente do 150. 151, 152, 153, 154, 155. O 96, se eu quiser, seria o 160. Que seriam 16 linhas completas. Na 16 linha, ela zera no 160. Mas é. 95, então é 155. Aí eu somo 122 com 155. Essa questão é excelente. Mas excelente. Mas brilhante. Brilhante, brilhante, brilhante. E você só precisa pegar o um jeito. Prática. Quanto mais questões de sequência você fizer, mais vai ficar fácil para você resolver as questões de sequência. Porque mais padrões mentais você vai ter. E essa organização para uma visualização melhor. Uma coisa que eu aprendi também e eu trago para vocês. Com muita propriedade, é escreve, coloca para você ver, porque você vendo você consegue resolver. Porque nós somos visuais. Então você vendo você consegue resolver. Tela para nós. A sequência numérica a seguir segue um padrão lógico matemático. O próximo termo dessa sequência é 1, 4, 27, 256. Espera aí. um é um 4, opa, é dois

125, e a minha resposta. Alternativa de letra B. Mas, de novo, pessoal, como eu vejo isso? Prática. Não tem outro jeito. Fazendo. Prestando atenção, olhando os padrões, analisando as informações. Prática. Prática, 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 prática. Pode ficar chateado, irritado, vai me xingar, mas é prática. E vai continuar sendo prática. E sempre em prática. Quanto mais questões de sequência você fizer, mais padrões mentais você vai ter na sua cabeça das sequências, e obviamente você vai conseguir resolver muito melhor. Show? Próxima. Qual é o próximo termo da sequência numérica? 17, 19, 37, 61. Hum. De 1 para 7 mais 6. D7 para 19 mais 12. De 19 para 37.

Mais 6, mais 12, mais 18, mais 24, mais 30 de 6 em 6, dá 91. Não, professor, não. Não. O senhor começou tão bem. Tinha umas questões tão bem feitinhas, tão mais difíceis. Agora você traz isso aqui. Não. Mas eu achei que você ia gostar disso aqui, que é mais fácil. Isso aqui é lá o trai mais difícil? As primeiras questões, volte lá, veja, visite elas de novo. São melhores de trabalhar a cabeça, mas são mais difíceis também de resolver. Só que você tendo todos os padrões, você vai resolver melhor, certeza, porque você tem mais padrões. Próxima. Analisando o padrão da construção da sequência numérica abaixo, assinalar a alternativa que apresenta o próximo termo dessa sequência de modo que o padrão seja mantido.

3.240 Letra B. Não, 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 não. Me recuso. Não é possível. Tá de sacanagem comigo. Assim, DG. É. Assim, DG. Paciência. Só faz. Não reclama, não. Faz. Acha bom. Tá mais fácil. Só faz. Próximo. Com a colaboração dos comerciantes locais da Prefeitura Municipal, o presídio nem sendo no sul de Minas, iniciou na segunda 15 de novembro a fabricação de blocos de concreto. Considerando-se, na tabela a seguir, esteja registrado o número de unidades de blocos de concreto que deverá ser produzido nos seis primeiros meses de 2022. esse planejamento, a quantidade de ser produzida em cada mês segue um determinado padrão. Se esse padrão for mantido até o mês de dezembro de 2022, em outubro, em outubro, será produzida a seguinte quantidade de unidades de blocos. Bom, janeiro, 1600. Aqui, 36 a mais. 64 a mais, 100 a mais, 144 a mais, 196 a mais. Todos comparados a janeiro todos comparados a janeiro. E por um detalhe, 36 é 6 ao quadrado, 64 é 8 ao quadrado, 100 é 10 ao quadrado, 144 é 12 ao quadrado, 196 é 14 ao quadrado. Opa. 14 ao quadrado. Se você analisar este padrão, nós estamos falando dos pares 6, 8, 10, 12, 14. Então aqui vai dizer 16, 18, 20, 22, 24, 26. Tudo ao quadrado. Ao quadrado, ao quadrado, ao quadrado, ao quadrado, ao quadrado, ao quadrado. Aqui nós estamos em fevereiro, março, abril, maio, junho. Então, julho, agosto, setembro, outubro,

Bom, se é os 1.600 mais 484, eu estou falando de, em outubro, uma produção de 2.084 bloquitos de concretos. Não, professor. Podia voltar para as mais fáceis, né? Essa aqui já deu uma complexizada. Porque. O primeiro número, 1.600 em janeiro, ele não tem um padrão. O padrão vem a partir de fevereiro, isso. A partir de fevereiro, o padrão lógico. 36, 64, 100, 144, 196, comparado sempre aos 1.600. 1.600 mais 36, 1.600 mais 64, 1.600 mais 100, 1.600 mais 144, 1.600 mais 196, a diferença é sempre comparada aos 1.600. Aí, até outubro, se seguir esse padrão até dezembro, é outubro, novembro, dezembro ali. Mas ele pediu em outubro. É 22 ao quadrado, pares ao quadrado a partir do 6, 6 ao quadrado, 8 ao quadrado, 10 ao quadrado, 12 ao quadrado, 14, 16, 18, 20, 22, 484, somado 2.600, 1.600, 2084. Belíssima questão. Lindíssima. Olha a próxima. Observe a sequência numérica. Oitavo termo dessa sequência. Do primeiro para o segundo foi menos 8. Do segundo para o terceiro foi menos 7. Do terceiro para o quarto foi menos 6. Do quarto para o quinto, menos 5. Do quinto para o sexto, menos 4. Do sexto para o sétimo, menos 3. Então, se eu seguir esse padrão menos 2, dá 61. Não, não. não. Não, não. Tá bom. Observe a sequência de números. Qual será o próximo número? 4 é 2 ao quadrado. 9 é 3 ao quadrado. 16 é 4 ao quadrado. 25 é 5 ao quadrado. 36 é 6 ao quadrado. 49 é 7 ao quadrado. 64 é 8 ao quadrado. Então aqui tem que ser 9 ao quadrado e vai dar 81. Professor eu me recuso. Eu me recuso. Não. Não e não. E não. Não é só isso. Sim, e sim, sim. É só isso. Deus santo. Não é possível. Você deve estar de brincadeira comigo. Brincadeira. Não tô. Não tô. Vem pra tela. Vamos para mais uma. Pra você não amor. Observe a sequência de números a seguir. Qual o número que completa essa sequência? Bom, de 291 para 296, salvo engano. Hum, deixa eu botar aqui minha canetinha para funcionar. É mais 5. De 296 para 302 é mais 6. De 302 para 309 é mais 7. De 309 para 307 é mais 8. Então eu devo supor que aqui deve ser mais 9. E dá 326. Não pode ser. Não. Algumas são tão fáceis, tão óbvias, outras tão complexas. Essa é a magia. Essa é a magia. Tem que ter as fáceis, para a gente aceitar melhor a informação. E depois vem as mais trabalhosas, não disse nem difíceis, as mais trabalhosas, para a gente melhorar a informação. E quanto mais questões você fizer, mais padrões mentais você vai ter. E mais você vai conseguir resolver as questões quando elas aparecerem para você. Beleza? Então, de sequência numérica, era isso que a gente tinha. Ficamos por aqui. E aí, meu aluno? E aí, minha aluna? Gostou da aula? Não esquece, hein? Dá aquela curtida marota aí. E é claro, a gente deixou um material gratuito para você. É só você clicar aqui no link para continuar acompanhando o melhor material com quem mais entende no assunto. Beleza? Bons estudos para você e até mais.